oração contra o mal do inimigo, saúde, proteção, dinheiro e relacionamento a São Bento e Nossa Senhora Desatadora dos Nós. Eu sou Renato, e hoje, convido você a orar junto comigo pedindo que por meio desta intercessão, Deus desfaça todos os nós que estão travando sua vida. Não aguenta mais tantas brigas em casa? Precisa de uma ajuda financeira? Gostaria de ter um relacionamento mais saudável? Quer uma melhora na saúde? Então venha rezar comigo, para que por meio dessa intercessão, Deus acabe com todos os obstáculos que foram colocados em sua vida para te atrasar. Não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho, e assim fazer parte da nossa família em Jesus Cristo. Escreva seus pedidos e desejos aqui embaixo. Juntos, podemos formar uma poderosa corrente de oração, para que nossas preces tenham mais efeitos positivos e rápidos em nossas vidas, e nas vidas daqueles que estão precisando. Vamos começar. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ó glorioso São Bento e amada Nossa Senhora Desatadora dos Nós, venho com o coração cansado e o espírito atribulado, buscando refúgio diante de vós, intercessores diante do Altíssimo, para que possam olhar por mim e pelos que compartilham meu sangue e meu lar. Os dias têm sido marcados por conflitos que surgem como ventos frios dentro do nosso próprio teto. O que antes era abrigo de amor e união agora se tornou terreno instável, onde mal-entendidos e palavras duras têm surgido com frequência cada vez maior, ferindo o que deveria ser inquebrável. Sinto que essas discórdias não nascem de nós, mas são plantadas como espinhos por aquele que nos deseja mal, meu pior inimigo, que com intenções ocultas e palavras não ditas tenta semear divisão entre os que mais amo. Por isso clamo por vossa intercessão diante de Deus. Que o Altíssimo, na sua justiça infinita, venha retirar todo o veneno lançado contra minha casa, todo intento oculto de desunião, todo o peso que paira sobre nossas cabeças e que não nos pertence. Que cada desavença sem causa, cada desentendimento repentino, cada tensão sem raiz clara seja desfeita pelo sopro da presença divina. Peço que este mal que tenta se instalar entre nós seja detectado e retirado pelo Senhor, que vê o oculto e conhece o mais profundo dos corações. Que todo laço invisível que amarra nossas emoções e nossas palavras ao atrito e ao rancor seja cortado com o poder da cruz de Cristo. Que nenhuma palavra semeada por terceiros, nenhuma ação desejada com intenção de provocar afastamentos ou rancores, encontre terreno em nossos corações. São Bento, vosso olhar penetrava os ardis do maligno, vossa vida foi muralha contra os ataques das trevas, por isso te clamo com fé, intercede por mim e pelos meus. Afasta de nossa casa toda raiz de conflito, toda influência sombria que nos instiga a divisão, todo sentimento que não brota do céu. Que toda presença negativa, toda intenção destrutiva que esteja sendo enviada contra minha família seja bloqueada pela graça de Deus e retorne à sua origem sem causar dano algum, para que aquele que nos deseja o mal aprenda, por fim, que o caminho da maldade é por diante da vontade de Deus. Virgem Santa, Senhora que desata os nós impossíveis, volto-me a ti com humildade e confiança. Olha por cada palavra atravessada que trocamos, por cada mágoa que se instalou, por cada lágrima que caiu sem explicação, como se algo maior do que nós nos impelisse a nos voltarmos uns contra os outros. Desfaz os nós amarrados nos cantos invisíveis do nosso convívio, aqueles que surgem sem motivo claro e pesam como muralhas entre os que se amam. Desata os laços da inveja lançada contra nossa paz, os fios espirituais manipulados para nos afastar, nos ferir e nos desorientar. Peço que cada canto da nossa casa seja iluminado pela presença do Altíssimo, que nenhuma escuridão lançada por quem se esconde na covardia permaneça entre nós. Que todas as influências negativas que foram dirigidas à minha família para causar atritos, brigas, disputas e ruídos emocionais, sejam anuladas e substituídas pela serenidade que vem de Deus.
Que o Senhor nos visite com discernimento para sabermos diferenciar o que nasce de nossa humanidade do que foi induzido por intenção externa. Que nos seja dado entendimento para resistirmos juntos ao que vem de fora tentando nos romper por dentro. São Bento, com teu sinal sagrado, traça sobre nós a proteção de Cristo. Que nenhuma seta mental, emocional ou espiritual lançada contra nós penetre em nossos pensamentos, que toda distorção provocada por energias ruins seja revertida pelo poder de Deus. Que o amor, que mesmo em silêncio continua presente entre os nossos, seja fortalecido pela verdade, não pela má influência que deseja ver nossa família como ruína. Que cada tentativa do inimigo de nos ver em conflito se transforme em aprendizado, em perdão e em reconciliação. Nossa Senhora, que tantas vezes viu os laços do sofrimento apertarem os teus filhos, mas jamais abandonou os que te buscaram, estende teu manto sobre o nosso lar. Que onde houver dureza de coração, entre o sopro da misericórdia divina. Onde houver suspeitas infundadas, que a clareza venha como o sol após longa noite. Onde houver palavras mal interpretadas, que venha o entendimento vindo do céu. E que, sobretudo, onde houver presença maligna plantada por meu pior inimigo, o poder de Deus se manifeste e desfaça essa trama, retirando-a pelas raízes, sem deixar resíduos que continuem a nos ferir. Pai Celestial, Tu que és justo e vê o que os olhos não alcançam, inclina teu ouvido a esta súplica. Que toda tentativa de nos afastar, de gerar dor entre os que vivem sob o mesmo teto, seja interrompida pela tua mão. Que o mal direcionado contra nós retorne ao seu ponto de origem não como punição, mas como sinal de que nada escapa à tua justiça. Que aquele que deseja nos ver divididos se depare com o reflexo de sua intenção e compreenda que a união de uma família protegida por ti não pode ser quebrada. São Bento, homem de oração e discernimento, ora comigo. Nossa Senhora, Mãe que nunca deixa seus filhos sem resposta, caminha ao meu lado. Que juntos, vós que intercedes diante de Deus, possam alcançar a libertação da minha família desse laço de discórdia enviado por aquele que não deseja nossa paz. Que cada cômodo da minha casa volte a ser espaço de harmonia. Que o que foi semeado em trevas seja arrancado. E que o silêncio onde deveria haver amor seja quebrado pela reconciliação, pelo entendimento e pela proteção divina. Peço que não apenas cessem as brigas, mas que seja arrancado o mal que as provoca. Que toda sombra que ronda os nossos dias seja expulsa com a luz do Senhor. Que o que se aproxima com máscara de amizade ou neutralidade, mas carrega intenções de dividir, seja afastado. Que a união entre nós seja selada pelo céu. Que a paz volte a habitar onde houve confusão. Que o laço que nos une como família seja purificado, protegido e fortalecido. E que nada, absolutamente nada, vindo da mente ou das ações do meu pior inimigo, consiga prosperar sobre nós. Que nosso lar seja guardado por São Bento, purificado por Nossa Senhora desatadora dos nós, e fortalecido pela presença viva de Deus. Neste momento apresento diante de vós um clamor que brota do mais íntimo da minha alma. O amor que partilho com meu cônjuge é precioso, mas sinto que há influências externas tentando desestabilizar aquilo que foi construído com dedicação, afeto e partilha. O ciúme que antes era apenas um sentimento ocasional passou a se tornar presença constante, como se mãos invisíveis estivessem alimentando suspeitas e distorcendo olhares. Além disso, há presenças mal intencionadas, terceiros que, movidos por desejos obscuros, desejam ocupar um lugar que não lhes pertence, tentando lançar dúvidas e confusão sobre o que deveria permanecer em paz. Peço que olhem por mim nesta hora delicada. Que cada pensamento que surge de maneira confusa e injusta seja tratado com a luz de Deus, que vê tudo com clareza. Que toda influência externa que tenta se instalar no relacionamento seja rejeitada antes mesmo de tocar qualquer um de nós. Que as palavras venenosas, os olhares dissimulados,
as insinuações e aproximações calculadas não tenham espaço entre nós. Que todo sentimento estranho, que não nasce do amor verdadeiro, seja levado embora pela presença daquele que é soberano sobre o céu e a terra. São Bento, tantas vezes invocado como escudo contra o inimigo, volta teu olhar para esta união que está sendo ameaçada. Que teus sinais sagrados estejam presentes entre nós, afastando tudo que tenta se infiltrar sorrateiramente para nos separar. Que toda tentativa de nos enfraquecer emocionalmente seja interrompida por tua proteção. Que os corações que desejam causar instabilidade sejam confrontados com a verdade do amor puro, e entendam que nada é conquistado pela desordem, pela inveja ou pela interferência no que já está selado. Nossa Senhora desatadora dos nós, intercede para que todos os laços de desconfiança sejam tratados com a serenidade que vem do céu. Que cada nó emocional que se formou por influência externa seja cuidado com paciência e sabedoria. Que os olhos do meu cônjuge e os meus próprios estejam voltados apenas um para o outro, não dando espaço a seduções disfarçadas de amizade, nem a vaidade que tenta infiltrar-se como elogio ou atenção indevida. Que a nossa aliança seja cercada por proteção divina, impenetrável aos que buscam destruir ou manipular. Peço que o que existe entre nós seja protegido como se guarda algo sagrado. Que toda palavra que chega para causar dúvidas não tenha efeito. Que todo pensamento que tenta distorcer a realidade seja silenciado. Que aqueles que desejam ocupar um lugar que não é seu se afastem, sem encontrar brechas ou breves momentos para insinuar o que não deve ser acolhido. Que o Senhor, com sua sabedoria eterna, feche todas as portas que o inimigo tenta abrir. Que o coração do meu cônjuge esteja sereno, firme e consciente da verdade do amor que vivemos, não se deixando levar por carícias vazias ou desejos que não nascem de Deus. São Bento, afasta o olhar malicioso que insiste em cercar nossa vida. Que nenhum toque, nenhuma palavra sussurrada, nenhum gesto malicioso tenha peso. Que os laços entre nós sejam fortalecidos pela confiança, alimentados por um afeto sincero e limpo, livre das tentações que tentam sutilmente nos separar. Que as mãos que tentam tocar aquilo que não lhes pertence se afastem. Que a presença de quem se aproxima com intenção oculta seja reconhecida e rejeitada antes que qualquer dano se instale. Nossa Senhora, que já presenciou tantos lares sendo ameaçados por inveja e mentira, estende tua intercessão sobre o nosso relacionamento. Que o ciúme não encontre morada fixa em nosso dia a dia. Que toda insegurança causada por insinuações externas desapareça diante da firmeza de um amor baseado na verdade. Que os olhares que rondam, os comentários que circulam, os convites disfarçados e os sorrisos com duplo sentido não sejam mais que sombras passageiras, impedidas de agir pelo escudo da proteção divina. Peço que nossas palavras um com o outro sejam puras, que nossas intenções permaneçam transparentes, e que toda dúvida seja tratada com diálogo e compreensão. Que não haja espaço para mal-entendidos alimentados por terceiros. Que os pensamentos que trazem desconfiança sem motivo se calem diante da paz que Deus deseja para nós. Que tudo aquilo que está sendo arquitetado no silêncio da malícia contra nossa união seja desfeito no mesmo instante em que é pensado, sem ter tempo de alcançar seu objetivo. São Bento, que teu nome seja proteção constante. Que tua presença seja como muralha invisível entre nós e o mal que deseja nos ver separados. Que nenhum laço que nasce da cobiça consiga se firmar. Que aqueles que se aproximam com segundas intenções sejam revelados por atitudes que os denunciem sem espaço para dúvidas. Que todo esse enredo construído pela inveja, pelo egoísmo e pela tentativa de confundir seja anulado com a luz que emana de Deus. Nossa Senhora desatadora dos nós, caminha conosco, principalmente quando surgem dias mais difíceis. Que cada nó causado por suspeita sem razão, por palavras mal interpretadas ou pela astúcia de quem deseja confundir, seja tratado com tua delicadeza e tua sabedoria materna.
Que os olhos que nos vigiam com inveja e desejo tenham seus caminhos desviados por anjos do Senhor. Que os lábios que nos citam em intenções perversas se calem. Que a mente de quem insiste em tentar tomar o que é meu não tenha mais acesso, nem por pensamento, nem por presença. Peço a Deus, por meio de vós, que seja mantida a aliança firmada entre mim e meu cônjuge, livre de qualquer intervenção alheia. Que toda tentação, todo convite disfarçado, todo plano arquitetado para seduzir ou romper seja como folha seca ao vento, sem força para influenciar. Que o amor continue sendo espelho de respeito, partilha e confiança. Que as palavras entre nós sejam de reconciliação, não de separação. Que os laços que nos unem permaneçam sem rachaduras, blindados pela fé. São Bento, grande servo de Deus, afasta toda escuridão que tenta se instalar entre nós. Que onde houver ruído causado por terceiros, reine a paz. Que onde houver dúvida sem raiz verdadeira, venha a clareza. Que onde houver aproximação dissimulada, surja o discernimento. Que cada ação dirigida contra essa relação tenha sua origem reconhecida e seus efeitos anulados. Que o que é nosso por escolha, amor e compromisso seja respeitado por todos, visíveis ou invisíveis. Nossa Senhora, Mãe que cuida de seus filhos em silêncio e firmeza, vela por esta união com teu olhar atento. Que tua presença traga proteção ao nosso redor. Que o que está sendo semeado com intenções dúbias não encontre solo fértil entre nós. Que os pensamentos de infidelidade sejam extintos antes de nascerem. Que o desejo de destruir que habita em corações invejosos seja frustrado pela mão de Deus. Que o amor permaneça firme, blindado contra o olhar cobiçoso, e livre dos laços que o inimigo tenta lançar. Que o nosso relacionamento, mesmo diante das tentações do mundo, se mantenha unido por escolhas diárias, sinceridade e proteção do alto. Que os que desejam causar mal se retirem por caminhos onde possam refletir sobre suas intenções. Que nós dois permaneçamos guardados, amando sem receio, respeitando sem hesitar, confiando sem temor. Que nada nos separe. Que nada nos perturbe. Que nenhuma ameaça vinda do exterior encontre porta aberta. E que cada tentativa de destruir o que foi construído seja parada onde começa, sem avançar mais um passo. Hoje venho pedir que olhem com atenção para este filho que se encontra diante de desafios profundos. A vida impõe caminhos duros, muitas vezes com escolhas difíceis, e o que mais desejo é sabedoria para conduzir aquilo que está sob minha responsabilidade, especialmente os bens e recursos que com sacrifício consegui reunir. Não peço riquezas vazias, nem ganância sem propósito, mas sim a sabedoria que vem do alto, aquela que sabe administrar, multiplicar e proteger tudo aquilo que já está sob meus cuidados. Existe, no entanto, um inimigo que caminha nas sombras, que lança pensamentos traiçoeiros, que deseja tocar aquilo que conquistei com dedicação. Essa presença que tenta desviar o que é meu, que deseja confundir decisões, criar caminhos tortuosos e atrair a escassez para dentro da minha realidade, precisa ser contida com a ajuda de quem caminha ao lado do Altíssimo. Por isso clamo pela intercessão de São Bento, que jamais se intimidou diante da presença do mal, e por ti, Santa Mãe, que conhece cada nó que se forma nas realidades humanas, para que estejam diante de Deus em meu favor, apresentando meu coração e meu desejo de agir corretamente. Que toda astúcia do meu pior inimigo, disfarçada de palavras suaves, conselhos traiçoeiros, ou até silêncio cheio de intenção negativa, não tenha resultado sobre minha vida financeira. Que meus ouvidos não se abram para a manipulação disfarçada de proximidade. Que meus olhos enxerguem além das aparências. Que minha mente permaneça sóbria, clara e firme diante das decisões diárias, sem permitir que as armadilhas sejam confundidas com oportunidades. Que cada passo dado em direção à estabilidade e à melhoria seja guiado pela mão de Deus, cercado por uma visão ampla,
longe da ilusão e dos atalhos vazios. Que o dinheiro que entra por meu trabalho não seja sugado por interferências mal intencionadas. Que minhas escolhas diante dele sejam conscientes, seguras, voltadas ao bem e ao sustento digno. Que os recursos não escapem por entre os dedos como água sem direção, mas que estejam sob controle, distribuídos com discernimento, guardados com inteligência e utilizados com responsabilidade. Que nenhuma brecha seja dada para que o inimigo venha tocar, levar ou desviar aquilo que Deus permitiu que chegasse até minhas mãos. Que todo plano arquitetado contra minha estabilidade e segurança seja desfeito antes mesmo de se concretizar. Peço que São Bento esteja à porta de todas as minhas decisões. Que sua presença, marcada pela proteção contra todo tipo de ataque espiritual, esteja ao redor de tudo que construí e ainda construirei. Que sua autoridade contra as forças do mal esteja ao meu lado em cada dia em que precisar agir com clareza diante de situações incertas. Que nenhuma armadilha preparada para me fazer tropeçar tenha sucesso. Que nenhuma cilada disfarçada de oportunidade seja acolhida em meu planejamento. Que nenhum laço, por mais sutil que seja, se estabeleça para prejudicar minha vida financeira. Peço que Nossa Senhora, aquela que desamarra nós que impedem o fluxo das bênçãos, esteja comigo em cada escolha financeira. Que toda dívida mal intencionada, todo contrato camuflado, toda proposta que visa me prejudicar, seja imediatamente desmascarada por tua intercessão. Que nenhuma assinatura seja feita em meio à pressa. Que nenhum caminho seja trilhado sem discernimento. Que as decisões que hoje parecem pequenas, mas que amanhã podem ter grandes consequências, sejam cercadas de prudência e responsabilidade. Que meus pensamentos sejam guiados com clareza. Que meus sentimentos não interfiram nas escolhas que precisam de razão. Que meu foco não se desvie para o que é passageiro. Peço também que minha casa esteja protegida contra a inveja daquele que deseja ver a perda no lugar da estabilidade. Que os olhares cobiçosos sejam impedidos de causar qualquer dano. Que as palavras malditas lançadas contra o meu trabalho, minha fonte de renda e meus bens sejam interceptadas antes de causarem prejuízo. Que cada semente negativa plantada por esse inimigo, mesmo que em silêncio, seja impedida de germinar. Que os ambientes que frequento estejam cercados pela proteção divina, e que meus passos se dirijam apenas aos lugares onde há paz, justiça e clareza. Que minha inteligência se mantenha desperta, minha capacidade de avaliação fortalecida pela presença do Espírito Santo. Que não haja confusão entre o que é necessário e o que é vaidade. Que nenhuma voz me conduza a decisões impensadas. Que nenhuma pressão externa interfira no que deve ser reservado, multiplicado ou cuidado. Que cada projeto que nasça no meu coração passe antes pelo crivo da prudência e da luz divina, e que nenhum deles seja contaminado por conselhos errados, por influência de pessoas invejosas ou por armadilhas do meu pior inimigo. Peço que minha renda seja bem administrada, que meu trabalho prospere em estabilidade, e que tudo aquilo que construí com seriedade e dedicação permaneça firme, resistente aos ataques que o inimigo deseja lançar. Que o medo não me confunda, que a ansiedade não me paralise, que a desatenção não abra portas desnecessárias. Que nenhuma falha seja usada contra mim. Que nenhuma distração seja aproveitada por quem deseja me ver falhar. Que minha atenção esteja voltada ao bem e à proteção do que conquistei. Que cada armadilha que tenta sugar meus recursos seja anulada. Que toda manipulação escondida em conselhos, presentes ou alianças seja revelada com clareza. Que meus ouvidos saibam filtrar o que é verdadeiro. Que meu coração não aceite relações disfarçadas de amizade com intenções destrutivas. Que minha mente não se deixe enganar por elogios vazios ou promessas fáceis. Que a bênção sobre minha vida financeira seja constante, mas acompanhada de vigilância, de sabedoria e de discernimento. Que as decisões que tomo hoje repercutam positivamente no amanhã.
Que o dinheiro que chega às minhas mãos não seja perdido por impulsividade, nem por manipulação. Que meu inimigo não encontre maneiras de sabotar minhas conquistas, de atrair escassez ou de lançar palavras e atitudes que abalem minha estrutura. Que os olhos de Deus estejam sobre cada centavo ganho, cada plano traçado, cada passo em direção à estabilidade. Que não haja brechas para que o mal se infiltre, nem por confiança equivocada, nem por pressa ou desatenção. São Bento, que tua cruz seja sinal visível da proteção contra tudo que ameaça minha paz e minha segurança. Que tua presença seja constante na minha rotina, como sinal de sabedoria diante das armadilhas e de firmeza diante dos desafios. Nossa Senhora desatadora dos nós, que tuas mãos toquem cada confusão financeira que ainda persiste, cada nó mental que atrapalha minhas decisões, cada laço invisível que tenta prender minha prosperidade. Que cada obstáculo se desfaça no tempo certo. Que o que é meu seja protegido. Que o que foi tomado ou prejudicado por interferência do inimigo seja restaurado com justiça. Que a paz do céu repouse sobre minha mente. Que a sabedoria divina seja como lâmpada acesa em meio às decisões que preciso tomar. Que meus caminhos se mantenham retos. Que minha renda esteja cercada. Que a inveja seja expulsa. Que as mãos que tentam tocar o que não lhes pertence sejam impedidas. Que o inimigo seja derrotado em cada tentativa. E que o Deus eterno seja glorificado em cada vitória alcançada com sabedoria, justiça e proteção. Volto-me a vós nesta hora em que o corpo clama por alívio e o espírito pede discernimento para lidar com aquilo que afeta a saúde. Um tempo de enfermidade toca mais que o físico. Ele silencia pensamentos, altera rotinas, cria instabilidades e lança dúvidas onde antes havia confiança. Tudo se modifica quando a saúde se fragiliza. E no meio dessa realidade, reconhecesse não só o limite da carne, mas também a ação oculta do mal que se aproveita da brecha para tentar se estabelecer. Há um inimigo que não apenas deseja ver o corpo adoecido, mas também o coração fragilizado. Um ser que, pela inveja, deseja enfraquecer o ânimo, afetar os dias, criar instabilidade onde deveria haver firmeza. O desejo desse inimigo não se limita ao sofrimento. Vai além, deseja ver a ruína, o esvaziamento de esperança, o cansaço constante, a dor prolongada, a mente dominada pela confusão e a alma desmotivada. Por isso, neste instante de oração, não se trata apenas de buscar bem-estar, mas de suplicar uma intervenção que alcance as raízes mais profundas desse ataque. São Bento, cujas palavras já expulsaram toda intenção maléfica escondida até nos gestos mais discretos, coloca tua presença junto de mim. Que nenhuma doença que tenha sido incentivada por pensamentos maliciosos prospere no corpo. Que nenhuma fragilidade instalada por meio de energias negativas, palavras envenenadas ou influências externas permaneça ativa. Que toda intenção oculta por trás dos desejos do meu pior inimigo se perca no nada. Que cada olhar carregado de inveja, que deseja ver minha fraqueza se prolongar, se desfaça antes mesmo de alcançar qualquer ponto vulnerável. Nossa Senhora, que em silêncio acompanha cada um dos teus filhos, caminha por entre os cantos da alma onde nem mesmo a medicina alcança. Que tua presença esteja onde a dor escondida, onde a ansiedade acumulada, onde a desânimo alimentado por realidades invisíveis. Que cada tentativa do inimigo de alimentar pensamentos derrotistas, de fazer acreditar que não há saída, de fazer o cansaço parecer eterno, se cale diante da tua intercessão. Que nenhuma palavra contrária lançada contra minha saúde se sustente diante da verdade que vem de Deus. Que a vida se manifeste de maneira clara e profunda. Que meu corpo seja como território guardado pelo olhar do céu. Que os órgãos funcionem conforme a vontade do Criador. Que cada sistema do organismo atue com equilíbrio. Que nenhuma área seja atingida por aquilo que não vem de Deus.
Que toda anomalia seja desfeita pela sabedoria divina. Que nenhuma tentativa do inimigo de prolongar enfermidades encontre espaço. Que a mente não se contamine com medo. Que o coração não se entregue à inquietação. Que o espírito não se curve diante das tentações de desistência. Que a alimentação, o sono, os pensamentos e as ações estejam em equilíbrio. Que a saúde não seja apenas um estado físico, mas uma realidade amparada pela paz. Que tudo aquilo que o inimigo desejou ver adoecido se reerga com vigor. Que cada plano do adversário de provocar fraqueza seja anulado. Que todas as investidas ocultas, feitas por palavras jogadas ao vento, por rituais obscuros, por sentimentos doentios, percam a direção. Que a presença divina, intermediada por São Bento e pela Mãe Desatadora dos Nós, construa uma muralha de proteção ao redor de cada área afetada. Que não haja brechas no corpo nem na mente por onde a malícia de terceiros consiga se infiltrar. Que o discernimento se mantenha presente para que nenhuma ligação com o mal disfarçado seja acolhida. Que a intuição seja sensível ao que não se mostra com clareza. Que os ambientes frequentados estejam livres de carga negativa. Que a presença de pessoas mal intencionadas não tenha poder de influenciar o estado do corpo. Que nenhuma tentativa do inimigo de prolongar tratamentos, de atrasar diagnósticos corretos, de confundir sintomas ou de alimentar enfermidades seja bem-sucedida. Que cada consulta médica seja bem dirigida. Que os profissionais envolvidos tenham sabedoria e técnica guiadas por Deus. Que nenhum erro, omissão ou atraso venha como consequência das intenções malignas do inimigo. Que tudo aquilo que tem sido alvo de orações silenciosas comece a manifestar sinais de melhora. Que os exames apresentem clareza. Que os medicamentos surtam os efeitos necessários. Que o corpo responda de modo positivo. Que a saúde seja reestabelecida com tranquilidade. Que o tempo da recuperação seja respeitado, mas que nenhuma tentativa de prolongamento por parte de energias negativas tenha sucesso. Que as noites tragam descanso verdadeiro. Que o sono seja restaurador. Que os pensamentos que costumam surgir na escuridão sejam substituídos por esperança. Que o despertar de cada manhã seja acompanhado por leveza. Que os dias não sejam marcados por dores persistentes. Que o corpo recupere a disposição aos poucos, sem interferências externas. Que o ânimo retorne, que o olhar se firme, que a fé se mantenha em pé. Que cada passo seja sustentado pelo cuidado divino. São Bento, afasta de mim tudo que está sendo planejado nas sombras. Que os desejos do meu pior inimigo não encontrem ressonância. Que cada tentativa de alimentar doenças por meio de feitiçarias, maldições, palavras contrárias ou gestos simbólicos fracasse. Que a energia gerada por essas intenções retorne ao seu ponto de origem, não por vingança, mas como sinal de que o bem não se deixa dominar pelo mal. Que a saúde seja não apenas um retorno ao estado anterior, mas uma nova condição protegida, cercada por luz. Nossa Senhora Desatadora dos Nós, caminha entre os pensamentos que insistem em inquietar. Toca nas lembranças que adoecem silenciosamente. Interfere nos traumas que, sem serem vistos, causam desequilíbrio. Rompe os laços mentais e espirituais que ainda ligam minha saúde aos desejos impuros do meu inimigo. Que os nós criados por essas influências sejam desfeitos de forma definitiva. Que a paz do céu entre nos espaços mais feridos do meu interior. Que o coração não carregue angústias. Que a alma respire leveza. Que a mente se limpe de tudo que adoece. Que nada que tenha sido lançado por inveja se mantenha ativo. Que nenhum tipo de encantamento, palavra maldosa ou sentimento negativo alimentado contra mim continue operando. Que a saúde se recomponha com proteção duradoura. Que os lugares por onde passo não carreguem memórias doentias. Que as relações que mantenho estejam livres de energias pesadas.
Que o cuidado comigo mesmo seja mais que físico. Que cada decisão seja pautada pela prudência, sem influência daqueles que desejam minha queda. Que a gratidão pelo reestabelecimento seja profunda. Que o espírito mantenha-se vigilante. Que a fé não seja abalada pelas demoras. Que o silêncio seja espaço de escuta e não de desânimo. Que o tempo da espera seja vivido sem angústia. Que a saúde se reestruture com serenidade. Que minha vida continue firme, guiada pela mão de Deus, protegida pela espada de São Bento e acolhida pelo manto de Nossa Senhora. Que os olhos do Senhor estejam atentos a cada suspiro, e que nenhum desejo maligno do meu inimigo prevaleça diante da justiça divina. Que a recuperação venha como resposta ao amor de Deus, presente até nos momentos mais difíceis. Em nome de Jesus Cristo, nosso Salvador e Redentor, que assim seja, hoje e sempre. Amém.